professora Dani está aqui para apresentar o som da letrinha C e o som da letrinha Q. A letrinha Q, ela sempre vai estar acompanhada da vogal U. Então, ela sempre vai estar acompanhada dessa vogal. Elas nunca se separam, elas são apaixonadas. Então, a letrinha Q sempre acompanhada da vogal U. E olha só, gente. Essa duplinha aqui, junto com essa letrinha, tem o mesmo som e a gente vai ver isso agora. Então, vamos começar pela letra C. A letrinha C, quando ela está acompanhada da vogal A, ela vai ter o som de K. Quando a letrinha C está acompanhada da vogal O, vai ter o som de CO. Quando a letrinha C, empresta aqui. Quando a letrinha C está acompanhada da vogal U, fica o som de CU, certo? Vamos ver aqui a letrinha QU. QU, com a vogal E, fica o som de Q. As letrinhas, essa duplinha aqui, QU, junto com a vogal I, fica o som de QI. Então, a gente não pode confundir, segundo ano, essas letrinhas. Ó, a prof. Dani apresentou já a letrinha C com as vogais A, O, U. Agora, a letrinha C, ela é muito amiga das vogais E e da vogal I. Então, olha o som. Preste bem atenção. Quando a letrinha C está do ladinho da vogal E, ela fica o som de C. Muito bem. C. C de cebola. C de cenoura. Ok? Quando a letrinha C está acompanhada da vogal I, fica o som de Si. Cidade. E não lembro mais do que, mas enfim. Então, relembrando. Letrinha C com a vogal A, fica o som de K. K de cabelo. K de casca. Casca. Ok? Quando a letrinha C está acompanhada da vogal O, fica o som de coelho. Couve-flor. Tá dando pra entender? E a letrinha C, acompanhada da vogal U, fica o som de cupim. Cupim. Então, ok. Ficou fácil? Então, é K-co-cu, C-si. Repete comigo. K-co-cu, C-si. Tem um trava-língua que eu vou falar pra vocês. O que é que Cacá quer? Cacá quer caqui? Qual caqui que Cacá quer? Cacá quer qualquer caqui. Então, ó. Vem cá, minha duplinha. Q-U. Que de queijo. Ai, meu queijo despedaçou. Que de queijo. Que de queijo. Q-U-I. Quiabo. Gente, então é isso. Então, toda vez que você estiver lá escrevendo, por favor, não coloca seijo. É queijo. Queijo. É queijo. E não... Cadê? E não seijo, ok? Cebola, sim. Não é? Queibola. Ok? Na hora que você for escrever cidade, não vai escrever quidade, ok? Ninguém come. Na hora que for escrever que de quiabo, não vai escrever ciabo, tá? Então, última vez, prometo. Vai repetir comigo. K, co, cu, C,
que, mole, fácil. Então é isso, turminha. Beijo. Tchau. E eu vou ficar aqui comendo meu queijo. Porque não é sejo, não, é queijo. Tchau.